Você quer saber quanto eu ganho como biomédica pós-doutoranda aqui na Itália? Você quer saber, né? Então fica comigo para você descobrir. Olá, pessoal, sejam bem-vindos ao canal. Vocês que estavam sentindo a minha falta, estou aqui. Depois de muito tempo, vim aqui gravar um vídeo para vocês que estavam curiosos em saber a respeito da bolsa. E aí, gente, tô ganhando bolsa ou não? Quanto eu recebo para fazer o pós-doutorado aqui na Itália? Primeiro de tudo, gente, eu preciso contar para vocês que eu não vim aqui já com a certeza da bolsa, porque eu precisava de pelo menos 6 meses de pré-aviso do meu serviço para poder entrar com licença não remunerada. Porque eu sou professora lá no Brasil, em Campinas, vocês sabem, acompanham meu canal, sabem que eu sou professora. Então, os professores, depois de 5 anos de contrato, todos os professores têm direito a uma licença não remunerada para fazer o que quiser. Eu, no caso, tirei essa licença não remunerada de 2 anos para fazer o meu pós-doutorado. Então, eu precisava de uns 6 meses de pré-aviso. Só que o que aconteceu? Quando eu dei a entrada na minha bolsa, demorou muito para sair a resposta. Aí, demorou cerca de 2, 3 meses para sair a resposta. E eu já precisava dar o aviso. Então, eu dei o aviso e vim, na graça de Deus, seja o que Deus quiser. A primeira resposta veio negativa. Eu tive que fazer uma reconsideração. Depois, no final das contas, o edital foi cancelado e eu tive que esperar abrir outro edital. Abriu outro edital, entrei novamente com um pedido de bolsa de pós-doutorado e demorou outros 3 meses para sair. Eu já estava aqui na Itália. Então, gente, o que eu fiz? Cheguei aqui em fevereiro desse ano e eu fui começar a receber agora em agosto, tá? Agora, na verdade, setembro referente a agosto. Nossa, professora, você é doida, tanto tempo assim para receber. Gente, eu só conseguiria vir para cá se fosse dessa maneira. Começou a chover, vou falar mais rápido. Eu só conseguiria vir para cá se fosse dessa maneira. Então, o que que eu fiz, gente? Eu me programei financeiramente para ter esse tempo aqui. O meu marido aproveitou para tirar a cidadania italiana. Então, nós já aproveitamos tudo isso. Meu filho agora é um pequeno cidadão italiano, meu marido é um cidadão italiano, então se eu quiser eu posso morar aqui, independente do pós-doutorado, a gente pode ficar aqui. Não sei ainda quais serão os próximos capítulos, tá? Segura aí, esse daí vai ser um próximo vídeo. Mas enfim, então eu me programei para estar aqui por esses 6 meses, 7 meses sem receber nada. Só que aí a bolsa chegou, na graça do Senhor, na fé de Deus, a bolsa chegou, estou recebendo 2.100 euros. Quanto é isso? Na cotação de hoje dá aproximadamente 11.800 reais. É claro, pessoal, que a gente não pode converter, porque eu estou vivendo aqui e eu estou gastando em euro. Mas aqui, gente, na Itália, falar para vocês, o que é bonito, digamos, aqui, é bonito entre aspas, né? Para quem não estuda é bonito. Que as pessoas elas ganham mais ou menos a mesma faixa, não tem uma diferença salarial muito grande como tem no Brasil. Que eu vejo aí vocês que assistem meu canal, que querem ser biomédicos e ganhar 15 mil, 20 mil reais. Aqui não tem isso, aqui todo mundo ganha mais ou menos a mesma coisa. E 2.100 euros, gente, é um salário muito acima da média aqui. O italiano ganha em média entre 1.000 e 1.500. Quem ganha 1.500 ganha muito bem, tá? Então, a média salarial italiana é baixa. Então, eu estou ganhando melhor que os italianos do ponto de vista da biomedicina, da saúde, tá? Descobri até que eu estava ganhando mais que alguns médicos lá do hospital. Então, gente, valeu a pena a espera, valeu a pena a minha programação. E a minha dica que eu dou pra vocês, gente, se vocês têm um sonho, vocês têm que ver como isso vai acontecer, fazer isso acontecer. Se eu ficasse esperando lá no Brasil, bonitinha, a bolsa chegar pra depois eu ir, eu não iria. Eu não estaria aqui. Nós nos programamos 2 anos antes, eu guardei dinheiro para estar aqui. Então, não pensem que nossa, gente, olha, ela ganha quase 12 mil reais. Nossa, 12 mil reais.
Mas assim, vocês que estão aí não sabem o sacrifício que eu fiz para estar aqui, para hoje ganhar esse salário. Então vocês que estão começando agora, gente, não fica focado só no salário. Ah, vou começar ganhando R$1.500, R$2.000. Graças a Deus, glória a Deus, ainda bem, você vai começar ganhando isso, você vai ganhar muito mais depois, com o seu esforço, com o seu empenho, gente. Eu creio muito nisso. Eu acho que a gente é feliz e a gente tem sucesso naquilo que faz quando a gente faz com o coração, quando a gente faz o que gosta, quando a gente dá o nosso melhor, as pessoas vêm quando a gente dá o nosso melhor. Né, Guilherme, amor, por favor. Então, pessoal, a minha dica que eu tenho pra vocês é: se vocês querem alguma coisa, corram atrás, se programem. Eu fiz até um vídeo aqui no canal falando sobre essa questão financeira, para vocês se programarem financeiramente para alcançar o sonho de vocês. Então não é assim, vou ganhar R$12.000 lá na Itália. Foi difícil chegar aqui, foi difícil. Eu falo outra coisa para vocês. Para eu ter passado na bolsa, para ter a aprovação da bolsa, gente, eu tinha que ter pelo menos uns 10 artigos publicados em revistas internacionais. Vocês sabem como é difícil isso? Eu tinha que ter um currículo muito bom. Eles analisaram o meu currículo da minha professora do Brasil e da minha professora da Itália. Nós tiramos uma nota de 9,8. Eu ainda brinquei com elas. Eu falei, gente, esses dois décimos que tiraram, esses 0,2 que tiraram, foram por minha causa. Porque a única coisa que eles falaram no projeto foi do meu currículo. Que eu não tinha orientação de mestrado, que eu não tinha orientado doutorado. É claro, né, gente? Eu tenho 33 anos de vida, não tenho 33 anos de carreira. Então, o que eu tenho até aqui, eu já estou muito feliz. Obrigada. Mas eu fico feliz que vocês me aprovaram CNPq, graças a Deus, muito obrigada, agradeço de coração. E é isso, gente, estou aqui, essa bolsa aí vai durar pelo menos um ano, na graça de Deus, agora com esse governo que todos estão apostando que vai investir na ciência, eu estou aqui pagando para ver e esperando para ver. Vamos ver o que vai acontecer e eu conto tudo para vocês. E me contem aqui nos comentários o que vocês acharam dessa loucura. Vocês fariam essa loucura? Vocês estariam dispostos a fazer esse sacrifício, a guardar esse dinheiro, a planejar para fazer essa mudança de vida? Isso porque eu não contei tudo para vocês, porque ia ficar muito longo o vídeo, tá chovendo, tá ficando mais escuro. Mas é isso, gente. Desejo muito sucesso para todos vocês e nos vemos no próximo vídeo. Até mais!